Joe, você sabe quem faz aniversário hoje? Seu pai. Papai, aqui dá um abraço, papai. Dá abraço, papai. Aqui. Dá abraço, papai. Ah, que bonito. Você é um cachorro muito bom, Joe. Papai faz aniversário. Dá abraço, pai, Joe. Abraça ele. Abraça, Joe. Papai, abraça, papai. Parabéns pro meu papai. Ah, isso aí tá falando, viu? É, Joe. Obrigado. Tira o braço tá falando, pra frente. Tá falando? Tá cantando parabéns pra ele? Parabéns, é parabéns pro papai. Nessa data querida. Vai lá falar com o papai. Cadê seu pai? Vem aqui no papai. Vem no papai. Não é meu, não, filho. Aqui no papai. Foi pegar meio presente de aniversário. Vamos dar meio de presente? Joe? Joe, vai dar a meia pro papai? Vai rasgar a meia do papai? Você tem igual dica de garista. É Joe, você vai rasgar mesmo, papai, Joe? Joe? Assim não. Ah, Joe, rasgou a meia do papai, ó. Rasgou a meia do papai? O papai Abel Brau faz aniversário.